E aí, galerinha, beleza? Nick Tesmanara. Eu vou ver se eu tô conseguindo aqui trazer esses dois. Tá. Vou entrando aqui, vamos ver o que que dá. Nossa, tem que dar muito like que eu tirei. Vixe, eu tirei um monte de coisa daqui pra mim. Um jogo que eu jogava pra passar o meu tempo. Eu tirei daqui, então vocês precisam dar muito like nesse vídeo aí. Nesse vídeo aqui, porque, meu Deus do céu. Isso pra passar pra vocês. Nem pra me divertir, foi só pra passar pra vocês. Não que eu não goste do jogo e tal. Queria ter um videogame, mas não tem, mas resumindo. Foi só pra trazer pra vocês. Quase 100. Vamos ver aqui. Dá aqui a mídia. Carregando um mecanismo de luta. Agora mesmo eu tava gravando Marvel Future Thing. Só que aí não deu pra sair porque não. Dá vai. This won't end well for you. I hope this isn't your best. Push yourself harder. It's only starting. I'm back, back. Já começou da hora aqui, hein, meu irmão? É que pelo visto é bem diferente do Injustice lá do Injustice normal lá no Injustice do videogame. Esse aqui é o normal, né? O que eu tô falando? Tô falando do Injustice do videogame. Eu não tenho mais horas de vídeo sobre, aí eu vi. Continuar aqui. Arlequina. Quem quiser ler aí, é só pausar. Eu tava lendo aí, então por isso que eu demorei um pouco. Aqui eu não sei o que é, se é Mulher Maravilha. Pra mim ali tava aparecendo Mulher Maravilha. Vou lutar com o frio. Senhor frio, doutor frio, sei lá. Eu assisti um vídeo só desse negócio de celular. Pareceu bem da hora. O ruim disso é que eles não falam. I'm back, back. Out of his cave. Cold front's coming through. Harley Quinn. Eles aqui estão muito estranhos, mas parece legal, gente. Batman nível 2, ó. O que vocês estão ouvindo aí é minha avó, beleza? Galera, você que tá aí assistindo, por favor, eu
Parei de falar porque eu tava lendo aqui. Então, galera, beleza? O negócio é o seguinte. Eu... Quem é que pôs o negócio aí? Porque tem hora que quando você tira, aparece. Como assim? Depois eu vou te mostrar. Não tô entendendo. Vou te mostrar daqui a pouco como é que é. Batman. Eu vou estar trazendo aí. Se vocês curtirem, ó. Vamos fazer assim. Eu vou dar 2 dias. Preciso daqui chegar a 4 likes. E eu simplesmente continuo a série. Beleza? Tá, beleza, tá aqui você falando pra mim das habilidades com frequência. Vamos lá. Eu como era Mulher Maravilha. Parece que é especial. Parece que... Não, né? Então, eu acho que aí o especial dela é igual ao do Coisa. Vitória com a Harley. Com a Harley Quinn ou Harley Quinn. Como aí vocês preferirem. Nós vamos ter também disputas online. Tá. Wonder Woman. Vamos bloquear a Mulher Maravilha. Vamos ver aqui. O que a gente tem aqui na loja? Que é pra comprar cristal, mas. O baú de herói, baú grátis. Ah, baú grátis? Como é que eu tenho um grátis? Pro início. Até que eu tô achando legal. Harley Quinn. Eu achei que seria muito mais ou menos, mas vamos lá.
aqui, tá? Eu acho que mudou muita coisa, mas... Vamos ver o que a gente pode fazer mais aqui. Ok, vamos lá. Acho que como ela falou de arena era aqui, então vamos embora lutar. Beleza, vamos lá. Vamos aí, o nome aqui do canal, né? E também, galera, não, eu também não gosto da Marvel. Até que eu gosto um pouquinho, só um pouco, mais da Marvel do que da DC. Mas já não vai vir um monte de gente me criticar, porque... Tá, eu gosto dos dois, só que sim. Em jogo, série, essas coisas aí, não tem como definir muito, mas eu acho que é a DC. Agora, em filme mesmo, é a Marvel. Aumente sua classificação de batalha, sua classificação geral vencendo as equipes e outros jogadores. Quanto maior a classificação, mais prêmios diários e ao fim da temporada, a arena são ganhas, ok. Vamos encontrar os nossos oponentes. Talvez a gente tome uma surra. Né? Talvez a gente tome um pau, porque a gente acabou de começar, então a gente pode tá apanhando pra caramba aqui, mas nunca desistindo, né, galera? Nossa, meu irmão. Tô começando a achar que eu vou tomar um pau cheio. Eu também tô achando. Troca pro Batman. Push yourself harder. É muito difícil, galera. Vocês não têm noção. Pra vocês ficam assistindo, parece muito fácil, mas não é. Nossa, meu Deus. Que negócio. I'm sick of people trying to kill me. Beleza. Foi difícil, mas conseguimos. Acho que vou colocar a Mulher Maravilha aqui, mas eu também vou precisar aumentar as habilidades e várias outras coisas, né? Quase a frente 2. Vamos ver. Batman. Isso foi em habilidades. Harley Quinn. Olha as habilidades da Harley, dá pra melhorar. Vamos melhorar, né? Wonder Woman. Ah, eu preciso dar o nível 2. Saber como é que eu vou colocar ela ali. Meu Deus, que negócio difícil. Ah.
Aí, agora consegui. Começar a luta aqui. Vamos dar um teste com a Mulher Maravilha aqui, pra depois ir. Agora. Tô louquinho pra conseguir o Coringa. Sério. Meu Deus, como é difícil. Não é porque eu tô com três pessoas aqui que tá fácil, não. Vai continuar, tá difícil do mesmo jeito. E morreu. Ai. A Harley aqui, ela tá... Ou ela que tá muito forte, ou os outros personagens que eu deixo eles muito fracos pra depois usar a Harley. O Batman tá quase nível 3. Ok, então. Wonder Woman. Quero colocar habilidades nela, mas ela tá muito fraca. Eu preciso dela nível 2. Deixa o Batman aqui começar. Atualizei Batman vs Batman. Nossa! Parece que o maluco lá tá nível 9. Nossa, né? Que difícil de encontrar essa. Vai. Sai. Vai, bate nela. Nossa, que negócio difícil, né? Agora eu tenho que usar o Batman aqui agora. There's no place to hide. É. Agora eu sabia que eu ia perder de qualquer jeito, não tinha como. Calma aí que depois eu volto ali, porque
Negócio difícil. Que eu acho. Wonder Woman. Acho que eu vou usar a Mulher Maravilha. Wonder Woman. Pois não. O nível de ameaça que tá ali embaixo, galera. Estranho, mas beleza, só quero saber o que tem aqui no de heróis. Superman. Atrocitus. Galerinha, você tá assistindo, você sabe o que, que é. O negócio que tá aparecendo aí, você me explica, eu não tô entendendo. O negócio que tá aparecendo do herói. Batman. Não tem nada, velho. Não sei. Melhorar os negócios aqui do Batman, né? Agora se a gente pode melhorar a Mulher Maravilha. As habilidades dela aqui, ó. Vamos já deixar ela bem loucona aqui. Tá, tirando isso que eu acabei de fazer, eu não vejo mais nada.
Ó, tá vendo esse um aqui no herói do lado esquerdo? Não tem. Não dá, eu entro aqui. Eu ainda quero saber se não tem como pedir dica aqui. Você foi aqui em ajustes? Não, vale a jogo não. Galera, que negócio difícil. Eu tô tentando, tô querendo saber que esse negócio de heróis fica aparecendo. Vocês não têm noção de como isso dá uma agonia. Tá uma agonia do caramba. Você fica olhando ali, você vem aqui e não tem nada. Vamos ver aqui a história. Vamos jogar a história. Ok. O fim dos deuses. Vou aumentar aqui pra vocês ouvirem. Eu juro que eu duvido que nenhum de vocês conheça. Ah, galera, eu juro que eu coloquei essa parte aqui, tá sério. Se nenhum de vocês conhecer. É muita brincadeira. Essa parte de jogo. Peaceful criminals at Arkham. They're the worst of the worst. He's going to kill them, Dave. So. Tá em inglês. Push yourself harder. I'm almost embarrassed for you. I won't break anything important. Ready to get smacked down? Eu quero ver quem é o primeiro set ali, por isso que eu não tô batendo com força. Now for the big gun. Aí, pronto, aí. Ai, que droga, eu não falei nem. Tá. That's how it's done in Motown. There's no place to hide. Ou não. Porque eles não é. You don't see it yet, but Superman's wrong. Galera, eu vou pular aqui porque tá em inglês, não tem... Você vai embora hoje? Acho que vou. Já foi a primeira parte, mas aqui eu quero. Eu só quero saber aqui. Calma aí, galera. Talvez aqui agora eu continue a história. Eu só quero ver aqui o porquê que tá em inglês. Se não tem como colocar em português.
continuar aqui. Tá. É, galera, eu não tô achando aqui, então infelizmente não vai dar pra mostrar pra vocês, né, em português, infelizmente. Não, é claro que eu deixaria passar pra vocês verem. Nossa, vai ter normal aqui que eu não tô sabendo o que é que é. Se você que sabe tá assistindo o vídeo, como? Deixa nos comentários. Já vai se inscrevendo aí no canal e dando like, como eu já disse. Nossa, primeiro tá ali com 5 mil, caramba. Tô quase indo pro nível 4. É, não tô achando. É certeza que eu morri. O especial da Mulher Maravilha é muito apelão, velho. Pelo amor de Deus. Nossa, velho, tá chato, hein, meu irmão. E finalmente. Essa parte é bem legal. Acho que eu já consegui. I need you to tell me the truth. Where is he? Cell block C. You can't turn your back on him. He needs you. That's why I came. Yes.
Vamos botar o início de novo. Foi difícil, imagina que agora os problemas, velho. There's no place to hide. Oi, tô indo. Calma muito, principalmente quando se trata do Superman. Eu ainda não morri, eu não sei como. Eu vi pra você. Eu não sei como que eu ainda não morri. Principalmente quando você tá falando do Superman. Já vou, calma aí. A gente não tá falando de qualquer um. This is for your own good. Push yourself harder. Perdinho, mas fazer o quê? Galera, obrigado por ter assistido. Valeu. Aquele... Se inscreve no canal, dá like. E como eu falei, se alguém aí de vocês souberem o que que tá ali no negócio de herói, pelo amor de Deus, me fala, porque, ó, não dá. Vocês... Harley Quinn. Tem nada aqui, tô gravando vídeo, ó. Então vocês podem olhar aí. Vocês olhem aí depois, quando baixam o jogo, até se vocês quiserem, e me falam. Wonder Woman. Tô de novo, ó. Sério, porque quando eu olhei lá, eu achei que aqui era só pra desbloquear o personagem. Faz o Aquaman, o Superman normal do Flash. Negócio de campanha, o que é? Vou fazer essa lutinha aqui pra vocês. Beleza?
Aí coloca ela aqui, beleza? Vai tomar banho. Consegui. Foi maravilha quando o Superman deu uma batalhaça. Dá pra iniciar um ataque à distância aqui, pelo visto. Ah, aqui também tem esses negócios de vantagem de classe. O que ele tá pegando aqui? Eu tô terminando de fazer as coisas. Ah, não tô achando não. Meu Deus, que é isso aqui? Tirei, coloquei o Wi-Fi. Tá. Agora eu libero aqui o Wi-Fi. Colocar ali. Também não vai, ó. Alguém desligou a caixinha e não levou da internet? Não. Bom, galera, valeu, obrigado por tudo e fui.